É porque elas viram uma borboletinha morta, aí elas estão aqui reunidas. O funeral. É porque isso me lembra. Fala pessoal, hoje eu vim do bairro do Gandarela, os meus amigos estão ali. E hoje eu vim numa aventura, que é a Cachoeira de Santo Antônio. E é isso aí, estamos seguindo trilha adentro. O lugar é muito sinalizado, então é muito fácil de se encontrar. Acesso restrito, área de recuperação ambiental. Tem mais uma placa aí não, né? Vamos deixar o mundo um pouco melhor. Lá vai procurar a placa, né, Ruri? Ó, bonita, viu? Ó, sensacional. Se você não achar um dobrão aí no chão, você não acha nunca mais. Nunca mais. Estou então, Cachoeira Santo Antônio, Parque do Gandarela. Para proteger. É um lugar que não tem muita possibilidade. Então, eu vi entrar dentro da água e até bem próximo da queda com o celular na mão. Há umas ondas aqui. Pessoal, estou aqui na parte superior da cachoeira Santo Antônio. Então, ó, que lugar, olha, verdinho, cara. Meu Deus. Tudo isso aqui pra casar, né? Então, Santo Antônio. Palhaçada, muito louco. Fala com os caras, você espera uma foto daqui, né? É.